estão a olhar? Respeitinho, está bem? Estes miúdos aqui é que estão nus como bebês. Anda, Elinor, despachem-se. Eles vão-se embora. Vão-se embora? Anda, anda, vamos despedir-nos. Vamos, vamos. Há quem diga que não podemos controlar o nosso destino, que ele não nos pertence. Mas eu sei que não é assim. O nosso destino está dentro de nós. Só temos de ser indomáveis para o ver.